Parou, Rubinho. Paramos, agora vamos para mais uma situação de perigo aqui. Hakaiagorg. Será que passa, amigo? Parou, Rubinho. Parou, Rubinho. Não quis entrar. Vai ter que passar, hein? Já tracionou no Trasta... 4x4. Na 4x4. Vocês vejam o grau de dificuldade 9,5, hein? Grau de dificuldade é 9,5. Rubinho! Vai parar, Rubinho, será? Passou, Rubinho! Que perigo, hein? Uma situação de perigo, hein? Tá gelado. Rubens! Mais um atleta do Brasil! Brasil, Zil, Zil, tá gelada, hein? Porra! Puta pariu, velho! Olha aqui, ó, mas quem que não vem no Areia Preta, né? Dá uma saudade da minha terra, né, velho? Saudade! Um tel ali, ó, um areiaço na cara agora, então. Beça! Tamo tranquilo, tamo tranquilo. Isso aqui é lá na minha terra, então. Uma praia de pedra, né? É aqui, né? Dora! Pior é que eu coleciono pedra, né? Tem pedra de todos os lugares, né? E dá um peso do caralho. A mais bonita que eu tenho deve pesar 1 quilo, assim, tá ligado? E depois como é que eu vou levar esse troço? Acho que é até ilegal levar, né, pedra de um país como. Quais são os animais? Uma pedrinha daqui no meu fórum, pega uma pedra que é troca de cor, é cinza, branca, assim, enfim, só olhando a pedra. Tá? Opa, é geólogo, hein? Só 2 anos de geólogo. Sério? Mas. Mas. Adoro. Tá fácil, mano. É. Calma. Olha aí. Opa, peraí que o Leandro quer falar aqui, peraí. Ashburton, assim, que frio, velho. Não, vou lavar os pés assim no máximo. Pra passar ali de novo, eu vou lavar os pés saindo e entro dentro da van. Opa, jogando pedras sedimentares, hein? Dentro do rio, hein? Mais uma atitude legal na Nova Zelândia de um brasileiro. Inconsequente. Filmando aqui, ó. Atravessa essa porra, mano. Olha, ali dá pra atravessar mesmo ali, mano. Acabou de atravessar ali. Tá muito forte. Não, tá muito rápido. Como que não? Desce com ela, velho. Tu desce bem. Não, mas eu digo. Mas o cachorro e o cara atravessaram ali, olha. Hakaia Jorge, adoro. Só tá frio pra caralho. Mas é uma aguinha azul gelada. Fresca. Aham. Só até o joelhinho, né? Eu já tá lá no meu Orkut. Eu botei. É só até o joelhinho. É verão em Ashburton. É nóis!